Cuida, galera, olha. A barragem velho que estourou. Olha, aqui é uma grota velho descendo. Acho que quando estourou aqui a água desceu aqui a bambão. Paredão. Tem um azulão cantando aqui embaixo, parece. Se eu não estou enganado, eu escutei. Fofão. Olha, é um canto, fofão. Chama ele. Agora bom vai ser pra descer, né? Tem que retornar por ali pra... Cuida.